¡Grabando! ¡Oh, Gabirú! ¡Ve, misma! A barriga dele é tão pesada que ele, qualquer coisa que ele colocar em cima do pad, pesa o step e não falha nada. Segura até os 10 ao mesmo tempo. Nossa, que tá segurando com o joelho, com a bunda, com os caras e tudo. Segurar seis ao mesmo tempo é difícil. Off, zero grade. Zero grade. Zero grade. Eu achei que você tá bom.